Nie tak ja żydał prawie stję ten wieczór. Ja znaję, że to wyjeżdż dalej. Tak lepiej. Powierdzę. Na kogo ty robotajesz? Na Lermientowa, da? On wsio jeszcze думає, że my должны через него толкнуть наш товар? Я думала, генерал Салагуб отвечает за експорт. Салагуб? Курьер, он прикрытие. Твоя устаревшая информация подводит тебя. Знаменитая черная вдова. Оказалось просто еще одно красивое личко. Вы правда думаете, что я красива? Скажи Лермонтову, что он нам не нужен, чтобы толкнуть танки. Скажи ему, он выбыл. Так... Talvez seja melhor esquecer. Tá? Aqui, ó. Ты слушай внимательно. Você está em Silêncio Plaza, 114, terceiro andar. Tem um F-22 a 4 km daí. Coloque a mulher no telefone e eu mando explodir o quarteirão antes de você poder chegar ao saguão. Preciso de você aqui. Tá brincando? Eu tô trabalhando. Isso é mais importante. Eu estou no meio de um interrogatório e esse idiota está me dando tudo. Eu não. Dar tudo? Olha, não pode me tirar daqui agora. Natasha. Barton foi comprometido. Vou te colocar em espera. Barton está onde agora? Não sabemos. Mas ele está vivo? Achamos que sim. Vai ter as informações quando chegar. Mas antes queremos que fale com o grandão. Coulson, você sabe muito bem que o Tony Stark não confia em mim. Ah. Eu fico com o Stark. Você com o grandão. Boa, Jumai.